Olá, pessoal! Vamos dando sequência aqui às nossas aulas de regravação de BIOS em placas-mães de notebooks. Na aula de hoje, eu vou mostrar para vocês o que fazer quando você pegar um arquivo de BIOS que não está com a extensão padrão, vamos dizer assim, que é aquela extensão aonde os programas conseguem visualizar, né? Programas que eu falo, o programa de regravação de BIOS. Vou compartilhar com vocês a minha tela. Deixa eu só colocar aqui já no ponto. Tá aqui. Ó. Então, eu vou abrir o programa aqui. Versão 1.29. Tá? Nem coloquei aqui a gravadora, que a gente não precisa disso agora. Tá? Vou clicar aqui em abrir. E vocês vão ver aqui, ó, que geralmente, né, os arquivos, colocar mais assim, ó, os arquivos, eles vêm com a extensão BIM, né? E a gente consegue ver isso melhor, tá? Já vou mostrar isso na pasta para vocês. Mas aqui do lado fala arquivos suportados, tá vendo? Aqui fala BIM, ROM, ABS, opa, ABS, SSU e REX, tá bom? Então, se a BIOS tiver em qualquer um desses formatos, você já vai conseguir visualizar aqui, ó, de cara, tá bom? Que é um arquivo de BIOS. Porém, se ele tiver extensões diferentes, coloquei aqui a pastinha, ó, extensões diferentes, você não vai ver. Apesar de que esse aqui acabou mostrando, porque ele, na verdade, ia estar em BIM, tá? Tá em BIM, perdão. Eu achei que ele estava em ponto FD, que a gente encontra muito. Mas aqui ele está em ponto BIM. Mas se ele tivesse em ponto FD, ele não iria aparecer aqui. Então você teria tudo em branco aqui. Vamos abrir aqui, ó. Olha lá, viu? Eu achei que estava em ponto FD, tá? Mas como que você pode fazer para você resolver isso? Tem duas formas simples demais de você resolver isso. Note que nessa pasta que a gente está com ela aberta aqui, ó, nós temos outros dois arquivos, ó, que também são arquivos de BIOS. Porém, olha como que ele está o nome. Tá tipo arquivo 0 e tipo arquivo. Por que arquivo 0? Porque depois do ponto aqui, ele pegou o nome do arquivo, a extensão do arquivo, como se fosse zero, né? E aqui não tem ponto nem nada, então ele não pegou nada, só colocou que é um arquivo, né? E realmente ele não está em formato BIM, tá? A primeira opção para você resolver isso aqui é a opção mais simples e mais rápida e mais fácil. Acho que até a outra até é mais fácil que essa, mas a primeira opção é você vir aqui manualmente e escrever, ó, depois do ponto. Depois do ponto, vamos colocar aqui, ó, 4, ali está a revisão 4, ponto, e eu vou escrever manualmente, BIM. E aí eu falo, sim, eu tenho certeza que eu quero alterar. Pronto, ele já ficou o BIM. Isso quer dizer que ele já passou a ser visualizado aqui no programa. Olha lá. Tá vendo? Esse aqui que eu achei que era, ele estava com o formato FD, na verdade ele não estava com o formato FD, ele estava com o formato BIM já. Tá? Então, mas se aqui tivesse FD, o arquivo, a extensão fosse FD, bastava você vir aqui e escrever BIM, que daria a mesma coisa. Você pode colocar também ponto ROM, se você quiser, ó. Esse aqui eu vou colocar ponto ROM. E agora a gente vai ter os três arquivos aparecendo aqui, ó. Tá vendo? Os três arquivos. Se eu clicar aqui, ele vai abrir, ó. Abrir o arquivo. Se eu clicar nesse aqui, ele vai abrir o arquivo. E se eu clicar nesse aqui, ele vai abrir o arquivo. Ok? Mas tá, Rodrigo, qual que é a outra opção? Tem outra opção mesmo, pessoal. Tem outra opção que é bem mais prático também. Deixa eu voltar aqui o que era antes. Ó, tá lá. Do jeitinho que estava antes, tá bom? E a outra opção, agora se eu clicar aqui, ó, eu só vou ver essa aqui que é a ponto BIM, né? Mas a outra opção, que é mais fácil ainda, é você vir aqui nos arquivos, ó, suportados, e colocar todos os arquivos. Colocou todos os arquivos e já apareceu para você. Você sabe que ele é uma BIOS. Você não precisa nem sequer alterar o nome dele, nem sequer alterar a extensão dele. Você já sabe que ele é uma BIOS. Você clica duas vezes e você terá acesso ao arquivo. Tá vendo? Aqui também, ó, mesma coisa. Ok? Se você, então, coloca aqui todos os arquivos, como você já sabe que ele é um arquivo de BIOS, você não precisa sequer fazer alteração de extensão. É simples assim. Vai gravar? Vai gravar normalmente, você não terá nenhum problema. Fácil, né?
Mas é, bem simples mesmo. Espero que vocês tenham gostado aí. Quem gostou, deixa o like. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, ativar o sininho, para que toda vez que sair um novo vídeo, você seja notificado. Um grande abraço e até a próxima aula.